Você já imaginou ter móveis que parecem saídos direto da natureza, entrelaçando a beleza orgânica com a tecnologia de ponta? Bem-vindo ao universo dos móveis orgânicos, onde o futuro e o ecossistema andam de mãos dadas. Aqui, materiais incríveis como cogumelos e algas ganham vida nova, transformando salas e ambientes em verdadeiras obras de arte sustentáveis. Essa fusão espetacular não só respeita o planeta, mas também traz uma vibe natural para o seu espaço. Imagine só um sofá que respira inovação, ou uma mesa que conta a história de sua origem ecológica. E enquanto a sustentabilidade se torna um mantra, esses móveis ecológicos estão moldando o amanhã agora mesmo. Curioso para saber como essas peças incríveis podem transformar seu espaço? Deixe seu comentário e compartilhe suas ideias sobre como levar essa revolução verde para sua casa. Vem explorar esse mundo durante a ideias de tecnologia.